to just 3 points at the top of Serie A. Cagliari tonight at a packed out Allianz Stadium. The pressure is on under the lights in Turin this Saturday night. Terrific noise, always special here. The rain is falling in Turin. And after he scored his 400th goal the other week, Cristiano Bentancur. Here's Dybala, inside a minute, onto that left foot. Oh, Dybala! Juve's golden boy scores inside a minute. Devastating. There's a big slice of good fortune in this finish. I think he slips and probably ends up kicking it against his standing foot, but the skill to work the space in the first instance is brilliant. It's a poor ball out from Pisacane. It's a giveaway. Bentancur seizes on it. Great skill, little turn there to get away from the defender, and then he loses his footing, kicks it against his standing foot, and it just wrong foots Alessio Cragno. In the Cagliari goal, very close to being offside. Again, slice of good fortune, isn't there? Still, Dybala will take that, and so will Juventus. What a start for them. Juventus Costa, grande abertura para Cristiano Ronaldo. Imenso espaço para correr. Isto é perigosíssimo para o Cagliari. Escorrega Cristiano, perde a bola. A zona por parte do Cagliari. Pjanic pode colocar a bola na área e coloca mesmo para o cabeceamento. É de Matuidi. Hoje se poderiam assemelhar o facto do Empoli jogar normalmente com o bloco baixo. Nas ligas europeias é ele que tem a bola do lado esquerdo, pode tirar o cruzamento. Mais uma simulação, agora sim, cruzamento para um corte. Bola para a perto da área onde estava Rodrigo Bentancur. Cruzamento de Dybala, seria para Cristiano Ronaldo. Afasta Chipitel. Com Douglas Costa ganha velocidade. Tudo o que for momento de transição ofensiva, a Juventus vai acelerar. Bala nas duas últimas partidas, claramente num 4-4-2, com esses dois... Grande bola, atenção, Cristiano não chega, desculpa, João. Bentancur pode assistir a zona central, demora muito tempo, dá para trás, Pjanic, cruza, segundo posto, não parece ninguém para emendar, afasta ali seu craque. Cá está, Cristiano a escorregar. Mais do que escorregar aqui dá-me ideia que ele... Douglas Costa recebe de Cristiano Ronaldo, avança para a área, aumenta de velocidade, cruzamento, segundo posto, podia ter sido, mas é uma assistência para... Pjanic para cobrar... Bola no primeiro posto, afastada para o segundo, vai dar outro canto, do lado oposto. Cristiano Ronaldo vai receber, tem, decidiu passar pelas costas. Agora trocou de posição com o português, está dentro da área, puxa para o pé direito, remata. Na área, pela sua capacidade de trabalho do ponto de vista defensivo, é um jogador que me parece que complementa muito bem o jogador português. Do médio mais recuado das Juventus, em fase defensiva. Decidiu, o cruzamento sai difícil com o pé. Pede João Pedro Galvão na zona do primeiro posto, cruzamento, era para o segundo, atenção, que pede-se na bola de Medi Benatia, ainda João Pedro a tentar atacar a bola, e a lançamento para o Cagliari, vai protestar com o árbitro Maurizio Mariani, e até o técnico Rolando Maran está incrédulo. É, mas não, ainda que a bola possa ter tocado na mão, é depois do cabeceamento, parece-me claramente involuntário. E de acordo com aquilo que são as indicações, a bola toca claramente na mão, mas há primeiro cabeceamento, portanto não há intenção, na minha perspectiva, e penso que são essas as indicações. Não, passo para João Cancelo, aparece Matuidi no centro, Cancelo hesita, cruzamento, Cristiano Ronaldo não consegue. Pjanic a deixar para Serna, levanta na direção do ataque, Pavaletti vai recolher do lado direito, tem João Pedro no... Lucas para trás, pode sair, cruzamento para o golo do empate, não surge porque Chesney defende por instinto, mas consegue evitar que a bola fosse para o fundo da baliza da Juventus. Há uma emenda na pequena área, não fiquei com a ideia muito clara de quem teria sido o jogador, mas é um lance, já vamos ver as repetições com certeza. Para a direita, atenção ao Cagliari que ainda insiste. Para João Pedro, muito bem na desmarcação. Para Ionica, sai cruzamento, muito longo o cruzamento. Cruzamento, quatro homens do Cagliari dentro da área. E atenção que a bola vai sobrar para o segundo posto. João Pedro a parar, a rematar. Grande golo de João Pedro Galvão. Empata a partida em Turim. Grande recepção, grande movimento. E o empate está feito a 10 minutos do intervalo. Que grande pontapé do jogador que já passou por Portugal. E empata esta partida.
num gesto técnico espetacular. Muito bem o João Pedro. Estava-se a sentir que o Cagliari poderia chegar lá. Tínhamos abordado essa questão. Alguns indicadores de descompressão da Juventus. Muito bem o Cagliari, cá está, quatro homens dentro da área, o cruzamento a sair, beneficia de um ressalto, mas depois muito bem, na capacidade como domina esta bola, ao segundo poste, Cancelo não consegue evitar, face ao desvio na trajetória e depois muito bem. É debatido por João Pedro para o primeiro poste, fica no interior da pequena. Se espera para que seja servido. Bonucci tira com um balão. Teve muito mérito e aproveitou a tal descompressão das Juventus, que foi evidente. E agora um autogol, é uma infelicidade. No cruzamento do Douglas Costa, o Cagliari oferece a vantagem do novo à Juventus com um autogol de Bradaric. Que grande infelicidade do jogador do Cagliari, que tentou um corte na zona do primeiro posto, mas traiu o seu guarda-redes. É um golpe muito duro. Depois de tanto esforço e com tanta qualidade que o Cagliari consegue chegar ao empate, logo no minuto seguinte, desta forma, da pior forma possível, acaba por sofrer novamente um golo. Cá está. Ter algum problema com o Leonardo Bonucci, atenção ao livre batido para a Valete, é um excelente cabeceador, a bola fica. Atenção, aí o Juventus pode marcar, o Dicílio tentou seguir Cristiano Ronaldo. Agora sai a jogar, Mariani poderá agora decidir sobre a intervenção há pouco de Filipe Bradaric, que toca, parece-me a mim, com o braço na bola de forma evidente, João. É. Parece-me, se toca no braço aqui, é penalti, sem sombra de dúvidas, porque é um ato deliberado. Ele faz este gesto para controlar. Atenção, ligou a ignição, Cristiano Ronaldo, pé esquerdo no poste. Uma bomba no poste da baliza do Cagliari. Bem feito para mim, que tinha dito que o jogo estava a arrastar-se para entrar. É, bastava saber. O Cristiano... Juventus a pressionar alto, a tentar recuperar rapidamente a bola. Penalti, intervenção e falta nas costas de Pavaletti. Meio minuto para irmos para as cabines. Veja o lance de novo. Douglas Costa, Cristiano, em cheio no poste. É um jogador que é muito difícil para o defesa, porque nunca... Do Cagliari, bola batida para a zona de segundo poste, salta o guarda-redes, Crainer, faz tapunho. Isto acontecerá mais perto do final do jogo, se o resultado se mantiver assim. Mais cedo a falar. Com este passo à distância, cá está o passo para Juan Cuadrado, entra Cristiano na zona central, já lá está a bola, não está! Para a Juventus tentar fazer o terceiro golo nesta partida e respirar um pouco melhor. Anucci, passo para Dybala, atenção que pode a retura de Cristiano Ronaldo. Vai rematar a defesa de Alessio Crenho, mas parece-me que o lance já está bem perto da zona do primeiro posto. O passe é atrasado. Dybala pode disparar de pé esquerdo sem enrolado e ir para fora. Bolas das zebras naquela zona do terreno, lá vai Cuadrado para a linha de fundo. Pode tirar cruzamento, Matuidi ataca a bola, mas cabeceia mal. Sai cruzamento para o interior da grande área. Segundo posto, Betancourt. Atenção que a bola vai entrar, não vai. Passou à frente da baliza de Alessio Crenho, vai direto para fora, para a irritação de Rodrigo Betancourt. É mais uma grande oportunidade. Isto, e era Cristiano que estava lá, uma vez mais. O desespero do Cristiano bate no poste. Era ele que estava em frente a Crenho, o guarda-redes do Cagliari. Para reita, Sarná, espaço para manobrar, cruzamento, é bom, é perigoso para o segundo posto, Chesney a voar e a agarrar. Para Cuadrado. Com Cuadrado em campo, é mais normal vermos isto em Cancelo, ir mais em zona interior. Atenção, a bola vai sobrar para Dybala, evolução, Dybala, recepção difícil de entrar na área, cruzamento, atenção, Cristiano não acerta na bola, acerta no adversário, fez falta. Atenção ao jogo aéreo de Pavaletti. Gigarini a bater, sai cabeceamento, não, afasta a defesa da Juventus. Tapar o corredor lateral esquerdo. É um jogador, na minha perspectiva, muito importante também nesta equipa. Lucas a colocar no interior da área para João Cuadrado. Atenção, passo para Ronaldo. Querem ver? Não tem espaço, Ronaldo. Travou. Dispara para a defesa do guarda-redes. Crânio dá canto. Está cheio de vontade de marcar. É quase em desespero, Cristiano. Não encontrou o ângulo, era muito reduzido. Vamos ver. Quase não tem ângulo para finalizar. Ainda assim tenta. E aqui é máscara de desespero de não ter feito ainda o gol. Cruzamento do Trivela. Cristiano, ai, foi neste estádio e foi desta maneira. Já. Eu acredito que há ainda um toque, um ligeiro desvio. Não. Mas era difícil. Acredito que mesmo para a visão que ele poderia ter da bola,
o facto de estar... Cristiano caminha para a baliza, tem Quadrado deste lado, pode fazer a assistência, já lá está, Quadrado! Golo de Juan Quadrado e a Juventus resolve o jogo, depois de ter apanhado um susto de morte. É, e o Quadrado aqui merecia, deveria ter ido comemorar com o Cristiano. Apesar da ansiedade que notamos no Cristiano, naturalmente, em querer fazer o golo, ele conseguiu perceber que numa situação destas, de grande vantagem, em situação de 2 contra 1 no contra-ataque, tinha Quadrado em melhor posição, e o seu altruísmo nesta jogada...